Yo, Zaunitas! Sejam bem-vindos ao laboratório. Eu sou o Tio Ramos e trago para vocês o relatório, seu resumo diário de notícias. E hoje a gente tem bastante coisa para falar, hein? A gente vai falar sobre a nova skin da Tristana, sobre a nova logo da Riot Games, tem que falar aí para vocês sobre FPS, tem uma teoria aí para vocês. A gente também vai falar que tem efeitos de campeões aí que atualizados e um pouquinho mais. Mas antes de começarmos a falar sobre tudo isso, eu quero pedir para vocês se inscreverem no canal e deixarem o seu gostei. Como de praxe, vocês já sabem que isso é muito importante, então, por favor, hein, se inscrever, comentar aí se possível. E outra coisa que eu também preciso falar é sobre o estado do nosso patrãozinho, né? O Dark daqui a pouco ele vai estar de volta, ele já tá super bem, ele já provavelmente vai receber alta ou quinta ou sexta-feira e pode estar aí voltando com a gente. Não quer dizer que ele vai voltar a gravar, tá, gente? Porque foi uma cirurgia bem completa, uma coisa bem pesada aí, mas agora ele vai ficar bem, ele vai poder fazer os vídeos dele logo todos os dias, todas as horas, né? E vocês vão poder descansar da minha voz. Então, eu quero passar isso pra vocês e dizer que logo ele já tá chegando aí pra gente, tá? Então, vamos seguir pro vídeo. Começando aqui pela skin da Tristana. Finalmente foi revelada ali o splash art da Tristana. Eu acho que deve dar uma melhorada ao longo do tempo, porque eu achei ela muito crua e provavelmente seja como se fosse um esboço do que realmente vem a ser. Ficou muito bonito, eu não tô questionando que não ficou muito bonito, mas eu acho que pra mim tá muito incompleta. E pra quem não sabe, essa skin aí foi uma das skins que foram postas pra gente escolher, né, qual skin seria da Tristana. E junto dessa skin satristânica, né, que é o nome, tinha também as skins doce e uma skin galáctica, se eu não me lembro. A minha preferida dessas três era a galáctica. Eu achei a skin galáctica com temática muito bonita, as cores muito bonitas, né. E essa aí seria a minha segunda opção. Não foi a que eu votei, mas infelizmente veio essa aí. Infelizmente não, porque skin bonita é sempre bom. Então, vamos ver aí. Também vai fazer jus, né? Já que ela fica pulando em cima de você e te explodindo igual um capeta mesmo. Então é justo que ela tenha essa skin. Outra coisa que também foi mostrada pra gente foi um pouco do design de como foi construído ela. Saiu um vídeo da Riot mostrando como é feita a movimentação dela. E, inclusive, tipo, bem detalhado, como se fosse um esqueleto. E, cara, eu fiquei pensando sobre isso, mano. Imagina pra fazer o Vel'Koz, que tem um monte de pata. Isso deve ter sido muito louco. Eu gostaria de ver aí a construção desse personagem. Outra coisa que tem pra falar também é que eles aproveitaram esse esquema de fazer mudanças e fizeram alterações aí no alguns campeões, na atualização de alguns campeões. São eles a Ashe, o Blitz, o Caitlyn, o Jax e o Renekton. Sendo que não se preocupem, não é nem um remake, não é nem um rework. É muito mais na aparência de suas habilidades, nos seus efeitos. A Ashe agora tá com um efeito mais bonito de gelo, agora sim ela parece mais gelada. E a sua ultimate também mudou, né? Aquela flecha velha, pixelada, esquisita pra caramba, foi alterada. E agora ela tem uma flecha mais bonita, parece literalmente um cristal de gelo. E todos os seus efeitos também são muito mais bonitos. Aquele quezinho dela que ela dá rajadinha de flecha, agora meio que parou de sair muito à frente. Antigamente, se você reparasse, até hoje mesmo, se isso não atualizou ainda, se você entrar e reparar, você vai ver que o que dela, as flechas saem muito na frente, é como se tivesse um vórtex na frente do arco e disparasse esse gelo. Agora fica mais fluido, parece que sai ali mesmo do arco. O Blitzcrank, ele também teve algumas alterações. Ele tinha uma imagem meio poluída, cheio de riscos e tudo mais. Eu acredito que na época isso era bem legal, mas hoje em dia, com a atualização de Summoner's Rift, de tudo que tem em volta, esses efeitos ficaram bem velhos e mal feitos, sabe? Ele já ganhou uma aparência bem semelhante com a do Kennen, depois do seu remake lá das habilidades. E agora ele também tem as habilidades mostradas nessa imagem, que de como vai ser depois do remake dele, os raiozinhos caindo, como ficou o lance de estacar ali, que agora ele tem a massivinha lá de estacar e tudo mais. E eu vou falar pra vocês que ficou muito bonito. O que eu não gostei muito foi o da Caitlyn. O da Caitlyn tá parecendo agora que ela solta magia pela arma. Eu não sei qual foi o intuito da Riot em fazer isso. E, sinceramente, eu não gostei muito. E eu acho até que eles devem não botar isso pra dentro do jogo, sinceramente. Já tá lá no PBE, né? Vai entrar no PBE, na verdade. E eles mudaram isso aí e eu particularmente não gostei.
O Jax, ele teve seu fluido melhor, e agora ele tá mais bonito as imagens, o hit dele, né, que antigamente era só um brilho feio, parecia feito no punch, sei lá. Agora tá bem mais bonito, tá brilhoso os hits. O áudio dele também deram uma melhoradinha, mexeram um pouco no áudio dele. Agora tem outros sons além daquele puffit-puffit que ficava dando quando ele dava o hit. E tá intercalando melhor, o que dá uma sensação melhor de se jogar. Sei que tem muita gente que nem deve jogar com o áudio do LoL, porque o áudio é meio esquisito. Eu gosto e eu gostei muito dessa mudança no áudio aí do Jax. Outro que particularmente só mudaram o áudio, porque ele já recebeu uma mudança visual nas habilidades, foi o Renekton. Eles falaram que limparam o áudio, e eu sinceramente não vi muita diferença. Mas uma coisa que é importante mencionar, é que nessa parte de áudio aí, os áudios que eu ouvi e que eu vi, foram todos em inglês. Eu não sei se isso vai ser feito também aqui na nossa tradução, né? Talvez na parte de onomatopeias, né? A parte que faz os sons das coisas acontecendo, mas não sei na voz. A voz do Renekton ficou realmente um pouco diferente da versão anterior do inglês, mas eu não sei como isso vai ser feito aqui no Brasil ou em outras regiões. Aproveitando que a gente está falando de mudança, vamos também falar do novo logo da Riot Games. Pra quem não sabe, a Riot Games alterou seu logo, né, e agora tá um logo bem mais esquisito, na minha opinião. Agora ficou parecendo um logo de empresa jurídica, sei lá. A Riot tem esse clima muito de jovem, de, sabe, de ficar dinâmico e tudo mais, e agora ela tá com a logo parecendo que vai ser, sei lá, consultoria de advogados. Muito esquisito. Outra coisa que mudou ainda junto com a logo foi que eles adicionaram um novo site. Eu não sei se vai ser agregado ao próprio site oficial da Riot. Tá lá separado, você tem um link separado para entrar nele. Ele não te dá acesso ao fórum, não te dá nada. O que me faz pensar que se não é talvez o futuro para um site, né, do jogo da Riot novo. Por que que eu digo isso? Lá nesse site, eles botaram lá fotos e descrição de alguns Riot, de pessoas que trabalham lá dentro. E um pouco da história da empresa. Isso pra mim tá muito a cara de sites tipo a Level Up. Pra quem não sabe, a Level Up tem uma empresa aí que é uma empresa de distribuidora de jogos, né, e tudo mais. E ela tem essa coisa de ter o site dela e dentro do site dela tem links pra outros sitezinhos, né, pros jogos em si. E o que me reforça a ideia de que já tá chegando um novo jogo, hein. Eu tenho quase certeza que daqui até o final do ano eles anunciam alguma coisa sobre o novo jogo. E é por isso que eu tô muito crente que talvez esse site seja a ligação direta entre o site do LoL, que é o que a gente já conhece, e a ligação direta sobre o site do novo jogo. Eles devem fazer essa separaçãozinha aí por algum motivo, eu vou provavelmente investigar muito mais do que eu investigo e tentar descobrir e trazer para vocês de primeira mão. Mas por enquanto é só isso, sem afobação. Outra coisa aí também que agora é importante, eu acredito que vocês vão querer entender e saber disso. Lá no fórum, em todas as regiões, quando eu digo em todas as regiões, eu estou dizendo em todas mesmo, né? Na Turquia, no NA, na Coreia, na, sei lá, em todas. Tá todo mundo reclamando que da atualização 9.7 para 9.8, na 9.6 também tinha essas reclamações, só que eram menores. Eles estão todos reclamando que o desempenho do jogo tá caindo. Eu não percebi agora, porque eu nem tô no meu computador. Eu tô no computador aqui do lado, que por sinal é um dos computadores melhores que eu já vi na minha vida, hein? Não vou falar pra tu que computador é bom. E eu não percebi muito. Mas no meu computador, quando eu trabalhava lá de casa e tudo mais, eu percebia que ao longo desses anos que eu jogo LoL, cada atualização tem deixado o LoL mais esquisito. E não tô falando do cliente novo não, eu tô falando exclusivamente do próprio jogo. O FPS tá caindo direto, agora eles estão reclamando que tá caindo muito mais. Teve jogador aí que falou que rodava liso, 30 FPS e tal, bonitinho, e agora já tá rodando a 25 de uma atualização pra outra. Tem muita gente reclamando sobre isso. O que me leva a pensar que a Riot ela tá meio que, né, na hora de trocar o cliente. Não só o cliente, como talvez a engine do jogo. O LoL ele não tá envelhecendo muito bem. Eu acho que quando fizeram o LoL, que ainda é a mesma engine, eles usaram algo que era top na época, mas agora já tá meio defasado. Eles não tão, o jogo não tá mais aguentando as atualizações, as coisas não estão fluindo mais como deveriam fluir. E não é só com a gente aqui no Brasil, é com todas as regiões. Eu acho que a Riot deveria analisar aí, talvez mudar um esquema, um sistema diferente, talvez trabalhar um novo do zero e levar tudo que já tem no próprio jogo pra lá.
Eu não sei, porque eu não sou designer de jogos, eu não tenho como te falar isso. Mas eu acho que essa talvez seria a única solução, tanto para o cliente, que é um cliente que a gente sabe que é todo bugado, que está lento, que tem problemas de conexão, porque eles falam que o cliente é lento não é por causa do computador, não é por causa do cliente, não, é por causa da conexão, né? Então, ele provavelmente é o único que tem dado muito problema para a Riot. Então, vale a pena aí mencionar isso, vale a pena falar aí, pô, Riot, vamos mudar então, atualizar tudo aí. Porque se continuar assim é capaz de prejudicar mais ainda os jogadores e uma grande remessa de jogadores acabar indo embora. É, ainda também falando sobre um pouco da Riot, eu quero lembrar pra vocês que a Riot tá muito atrasada com o novo campeão. Muito atrasada com muita coisa e a gente aqui do Lab já tá perdendo sono, a gente aqui do Lab tá aqui com o olho arregalado, o olho ardendo, porque a gente fica de madrugada nos sites coreanos, japoneses e tudo mais pra tentar trazer notícia pra vocês. E a Riot tá vacilando, hein? Então, eu quero pedir pra vocês mais uma vez se inscreverem, ativarem sininho se tiverem que ativar e ficarem de olho, porque a gente tá tentando ao máximo trazer novidades pra vocês. Então é isso, galera. Muito obrigado por assistir aqui, até aqui. Tenham um ótimo dia e tchau!